Salve, salve rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Rapaziada, eu peço perdão porque a voz aqui não tá muito boa, mas acho que deu certo, só vamos que vamos e é nóis. Vocês já deixa aquele like monstro, se inscreve no canal e só vamos que vamos, rapaziada. Hoje coloquei de novo a sirene da polícia no meu carro. Sabe que aqui nós é hardcore, nós colocamos mesmo o bagulho que chega arrastando. Mas enfim, rapaziada, no final desse vídeo tem uma novidade pra vocês. Espero que vocês me ajudem. Comenta embaixo aí. E só vamos que vamos e é nóis. Sai da frente que tô passando. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like monstro, tá ligado? Para fortalecer a amizade. E comenta aí embaixo o que você achou. Se você tem coragem de colocar o sirene de polícia no seu carro e sair na rodovia, pedir para abrir e passar no bagulho. Então é isso aí, rapaziada. A novidade que eu tenho pra você, rapaziada, eu sigo o desafio no canal, mas eu quero abrir um com a chave de ouro. Quero montar o primeiro desafio top. Eu vou começar com o mais fraco, que o pessoal pediu pra me chegar no casal e pedir pensão pro rapaz e cobrar a pensão dele, pá, essas coisas. E a segunda, rapaziada, é mais ou menos chegar no mercado vestido de mulher. Olha as ideias, cara. Olha as ideias que os caras tá metendo eu. Vestir de mulher, ir no mercado e passar dentro do mercado, fazer compra lá, vestido de mulher. Olha as ideias, os caras querem me foder. Mas enfim, rapaziada, desafio eu vou ter que fazer. Vou ter que fazer, mas sabe que nós é hardcore. A outra penúltima, rapaziada, que é também uma das fodas, é comer a pimenta mais forte do mundo, rapaziada, que é a chocolate. Então você pode comer um tubo de pimenta, não vai dar nada perto dela. Ela é a mais forte do mundo, então você não consegue comer nem um pedaço. Então eu vou ter que comer. E a primeira, rapaziada, que essa é cabulosa. Estou pensando em colocar em primeiro lugar, que essa é a última das 5 que estou falando agora. Mas essa eu queria colocar em primeiro lugar para abrir já com um bagulho louco. Já vi no YouTube várias pessoas fazendo, mais de 4, 5 pessoas. Então eu pensei em fazer só. Mas vai um amigo comigo, então vai 2 pessoas. Então se já foi 5, vai só 2. Ficar até 4 horas da manhã dentro do cemitério, rapaziada. Um dos cemitérios que tem aqui, um dos maiores. Porque eu tenho um que é o maior da América Latina, que é o da Vila Formosa. Esse não vai dar. Por enquanto não, né? Mas tô pensando. Mas esse aí, se você quiser que eu faça, comenta aí embaixo qual desses 5 que você quer que eu faça. O primeiro desafio do canal é um desses aí. Eu acho que o mais hardcore é passar até 4 horas da manhã no cemitério. Comenta aí embaixo aí, deixa aquele like muito, se inscreve no canal, dá um chute nesse sininho aí pra você ficar sabendo desse vídeo que vai sair em primeiro lugar. Só vamos que vamos, um forte abraço e é nóis, cachoeira.